3 critérios para eu diagnosticar o meu paciente com dor neuropática do tipo odontalgia atípica. É uma dor do nervo, ou seja, tem essas características de ter uma injúria no nervo, tem que acontecer após um trauma nesse nervo, tá? Diagnóstico é feito por exclusão, vou excluir dores de dentes, dores musculares, dores articulares. É uma dor forte, uma dor intensa, com alterações de sensibilidade, como por exemplo a alodínia, que a gente faz o teste com o cotonete. Tá? E tem uma qualidade de dor descrita como queimação, ardência, fogo, tá? Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris, e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.